Fala aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o Lui e hoje, galera, a gente vai reagir aos highlights que me mandaram lá no meu servidor do Discord, no chat, hashtag highlights. Há um tempo eu criei esse chat pra vocês me mandarem seus highlights pra eu eventualmente reagir em um vídeo. E esse é o vídeo em que eu tô reagindo aqui, eu peguei 5 highlights que estavam lá. Então, se você quiser que eu reaja ao seu highlight, chega aqui embaixo no servidor do Discord, o link tá na descrição. É só você chegar lá no chat, hashtag highlights, e me mandar o link que, eventualmente, eu vou fazer um outro vídeo que nem esse. Mas então, galera, eu tô aqui com os 5 vídeos que eu escolhi daquele chat pra reagir aqui ao vivo com vocês. Mas antes disso, eu queria pedir pra vocês, galera, com muita gentileza, que vocês usem meu código na loja, código OLUI, que isso me ajuda muito a continuar trazendo esses vídeos aqui pra vocês. Ou até mesmo um jogo novo na loja da Epic Games, use meu código na loja, que isso me ajuda muito a continuar trazendo esses vídeos. Então vamos lá pro primeiro highlight, galera. Esse primeiro highlight aqui é de um ex-aluno meu, o Kaito, e a gente vai dar play aqui. Ó, já começou com uma edição bem da hora, qualidade tá boa também. Chegou com triple edit, já fez um retakezinho aí. 200, chilling. Peace control, nice. Oh, o piece do Kaito tá bem clean, hein, mano. Fico imaginando aqui quem que ensinou isso pra ele. Hashtag aulas. Olha só. Nice. E tá bem editado também, né, galera? Tá bem clean, tá bem do jeito que eu gosto, mano. Que dá pra ver, tipo, os movimentos dele, tá ligado? Tá muito da hora. Ih, ele tava usando modo visualizar efeitos sonoros dessa era. Pera, ele usa modo visualizar efeitos sonoros? Isso é vacilo, hein? Caralho, era o Red Lee, mano. Não, não é possível que era o Red Lee de verdade, mano. Não é possível. Martos? Ah, ele falhou no Martos. Essa criançada. Nice. Zone Warzinha. Chilling. Peace. Nice. Ai, curti muito desse highlight aqui, mano. Então, galera, se vocês gostaram desse highlight, chega lá no canal do Kaito. Eu vou deixar todos os canais aqui embaixo na descrição pra vocês irem lá se inscrever. Então, vamos passar aqui pro nosso próximo highlight, que é com a mesma música que eu fiz o meu último highlight, Groupies. Esse highlight aqui é do Gabel. Então, vamos dar play aqui nesse highlight. Vamos ver como é que ele ficou. Oh, é da Netflix, galera. Patrocínio Netflix. Batista. Mandou esse skunk. Composante. Eu fico me perguntando aqui por que ele fez o highlight em 30 FPS. Ó, tem parte do clipe, mano. Caralho. Ó. Nice. Tela preta? Hã? Esse texto ficou meio cringe, hein? Mas tudo bem, tudo bem. Chilling, chilling. Nice, olha o piece. Nossa! Nice. Exploit. Zbiv. Zbiv. Ele botou um clipe de Zbiv, mano. Ele botou um clipe de Zbiv, já. Tela preta de novo? Ih, trocou de música, mané. Nossa, velho. Eu vou ter que falar, mano. Esse texto tá muito ruim. Os clipes tão da hora. Os clipes tão da hora. Mas a edição tá um pouco... A edição tá um pouco estranha. Mas os clipes tão daorinha, pô. Que isso, viado. Free build? Free build? Ou 200? Deitei. Acaba com ele. Ih, esse pixel não é nosso, hein? Esse pixel não é de esquerda. Quer dizer, esse pixel não é de direita, mano. Esse pixel aqui, galera, se você tiver um pouquinho aqui atrás, você consegue ver o cara, ele não consegue te ver. Então, muito cuidado com esse pixel, hein? Chilling, chilling, chilling. Nice, se você gostou desse highlight, passa lá no canal do Gabel também e deixa o seu inscrever-se. Vamos lá, então, para o próximo. O próximo é do Cambada Jogos e é de uma música que eu gosto muito do Teto, a M4. Então vamos lá, vamos ver esse highlight aqui. O busão. The fuck? Essa introdução do Fortnite, velho. Mais um visualizar efeitos sonoros, galera. Ou, oh, na moral, aluno meu não pode usar visualizar efeitos sonoros, não. Acho que esse aqui não é meu aluno, não.
que eu não lembro do nome. Eu geralmente lembro do nome de todos os meus alunos. Memória de elefante. Na moral, esse skin é muito roubado, mano. Dá pra ver, mano. Ô, meus, eu sinto muito pela galera que joga no console, mano. Porque é muita sombra, velho. Cara, é muita sombra, velho. Olha isso. The fuck? Ele atirou através do teto. Mano, é muita sombra, viado. The fuck? Olha isso, velho. Cara, é muita sombra, velho. Acabado. Eu achei que o ritmo do highlight não ficou tão bom assim, tá ligado? Eu achei que podia ser mais dinâmico, eu diria. Tipo, aqui já podia ter uns 3 tiros, tá ligado? Nessa... E não tá acontecendo nada ainda. A esse ponto eu só tô curtindo mais a música mesmo. Mano, a tela começou a tremer, viado. Tive um ataque epilético aqui, viado. Você foi amassado. Acho que tá muito longo, 3 minutos. É muita coisa, mas se você gostou desse highlight, chega lá no canal do Cambada Jogos e deixa de inscrever também. E vamos pro próximo, galera. Esse próximo highlight aqui é do L30CB. Vamos ver como é que tá esse highlight aqui, galera. E essa é da música Aerials, música de rock, mano, highlight de rock, estilo como? Estilo Rain, música de verdade, rock. Olha só, ediçãozinha de VHS, 15 FPS, Peace através da parede, isso aqui é um favelado, uma build fight, o que é isso? Retakes, muito exposto, off build. Double edit. Oh, shit! Bios trio. L2, L2. Ah, esse é muito legal, mano. Não, highlight de sniper, isso aí. É highlight de sniper. Olha os efeitos. No rosto lindo. Ele vai sniper o cara... Nossa, mas esse tiro foi muito cagado. Que isso? É literalmente um... É um highlight de sniper, velho. L2, L2, que isso, mano? Double HS? Esse ficou insano. X1 no Black. Orconado. Nice. Esse foi bom, esse foi bom. A Narutinho. Muito... Muito brito. Muito obrigado. Tamo junto, muito obrigado, mano. Let's go, let's go. Então, se você gostou desse highlight, passa lá no canal do L30CB e se inscreve lá também. Agora, galera, vamos ver o nosso último highlight, que é um que eu selecionei a dedo, porque é do nosso mano Nope, o nosso cracudinho de mecânica do Canela. Se você ainda não conhece o Nope, então você provavelmente não viu o nosso vídeo de sexta passada. Mas se você ainda não conhece esse moleque, se prepara pra ver uma das mecânicas mais insanas do Brasil. Olha a velocidade que esse moleque edita, mano. Esse aqui tá pesadamente editado, né, mano? Cheio de efeito, mano. Huggs não pegou leve nos efeitos, não, mano. Ele jorrou todo o PD... Jorrou todo o ponto hard efeito em cima desse highlight, velho. A tela tá até tremendo, mano. Mas o que eu quero que vocês mais, mano, prestem atenção. Olha a velocidade de edição desse moleque, mano. É ridículo, velho. Olha isso. Peace. Oh, shit. Era miojo. Miojo. Abraço, miojo. Eu apareço nesse highlight também. Eu apareço daqui a pouco. Aí, troca de música. Olha esse free build, mano. Olha esse free build. Triple, quad, quad, quad. Triple. Triple. mano, esse free build é muito ridículo, velho. Eu amo aquele clipe, velho. Aquele clipe é muito bom. Esse é o Nope Zera Classic. A gente gosta de chamar esse movimento de Nope Zera Classic. Coloca cone piso, depois edita a rampa. Tirem.
Olha isso, esse movimento, ele faz muito rápido essa... HGR, o sábio. Grande sábio. Beijo, HG. Nice. Nossa. Isso aí é X1 do Black, né? As melhores são esses aí de arena, mano. Olha isso. Nossa, acabou com o cara. Esse sou eu. Esse aí sou eu. Olha esse babaca, mano. Ele clipa o Lulu, mano. O Nax, mano, Nax. Nossa. Olha esse piece, mano. Se você quiser aprender um piece que nem esse, mano, hashtag aulas. Vê lá no meu servidor do Discord. Lá tem todos os meus planos de aula. É isso. E eu recomendo que vocês deem uma passada lá no canal do Noob, porque além desse highlight, tem diversos outros que vocês podem ver também, que também são igualmente insanos. Então, se você ainda não se inscreveu, passa lá no canal do Noob Zero e se inscreve pra você não perder os próximos highlights de Valorant, que ele tem pra postar, sei lá que tá jogando hoje em dia. Mas tudo bem, galera. Eu espero que vocês tenham gostado dessas reações aqui. Eu tive a esse highlight que vocês mandaram lá no Discord. E se você quiser que eu reaja ao seu highlight da próxima vez, chega aqui embaixo no servidor do Discord. Lá você pode mandar o seu highlight no chat, hashtag highlights. E aí, quando tiver highlight suficiente lá pra fazer um próximo vídeo, eu faço. E é claro, se você tiver passado lá no servidor do Discord, você também pode ver todos os meus planos de aula particular. Se você não sabe, eu dou aulas particulares de Fortnite. Então, se você quiser aprender a jogar Fortnite diretamente comigo, é só você chegar lá e ver todos os meus planos. E aí, quando você quiser marcar, é só você me mandar uma mensagem. Mas é isso por hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esquece de, antes de sair do vídeo, chegar aqui embaixo, deixar o seu like, se inscrever no canal, clicar no sininho. E é isso, galera. Tamo junto e até o próximo vídeo.